Goiano aí, o Goiano. Eu tive que trazer ele de volta para a chácara, tinha levado o gado lá para o pasto do gado. Aí tem outro vizinho lá que tem um boi, acabou brigando, arrebentou a cerca lá duas vezes, como já tem tendo vídeos anteriores aí. Aí pra para mim não levar prejuízo Nem dar prejuízo pro vizinho Resolvi trazer o boi de volta Quando voltar as vacas já estão Praticamente todas prenhas Tem umas nuvias Então não tem problema Aí trouxe O bitelo aí para Dar uma descansada Engordar, né Goiano? Tem um cara bom Goiano Goiano. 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 Tá aí descansando, engordando. Um boi aí de seus nove anos. Nove anos já. Os outros tem umas crias muito bonitas aqui no Goiano. Né, Goiano? Olha que maravilha de sol, do pôr do sol. Isso que já é 6 e 20 mais ou menos. Que lindo. O pôr do sol do recanto aí. Ali atrás daquela serra. Opa! Assustado. Atrás daquela serra ali, na chapada de. Chapada indo para Brasília. Olha o Bitelo. Goiânia tá aí, eu até abri o partinho ali do projeto do feijão guandu com, com braquiária. O outro pasto aqui tá bem baixinho. E como eu tinha tirado o gado aqui para reservar o pasto, acabei que tem que voltar a ele. Aí, como o pasto ali do feijão guandu já tá bem alto, deixei lá para dar uma cortada também hein? O capim. Enquanto esse bichinho tá engordando. Ó. Massa de um boi, isso. Aqui. Que nada, nada, já deve estar com seus 800 quilos. Tranquilo. É muito bonito esse boi, viu? Isso aqui vai ser uma recordação boa. Quando... Que infelizmente, eu vou ter que vender. Mas meu canal tá recheado e de vídeo aí do, do Goiano. E não vou vender para figurífe não. Vou vender no, no leilão. Que aí o comprador vai saber o que, é que vai fazer. Se fosse uma terra maior, eu ia deixar morrer aqui. que até os 12 anos ele ainda reproduz ainda. Mas como a terra é pequena, infelizmente não tem bala na rua, então tem que vender. É um senhor do animal, viu? Ele não é registrado não, mas o, o pai dele é. O pai dele é registrado. O pai, o avô, é tudo registrado. Esse aqui eu comprei de um, de um amigo meu, Edivaldo. Muito bom. Isso aí, pessoal, só... Mostrando aí um, um pouquinho do Goiânia. E desse lindo pôr do sol aí, ó. Que maravilha. Que coisa mais linda do mundo, ó. É muito bonito. Hein? Pessoal, quem não é inscrito no canal aí, Ativa o sininho. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Para sempre estar recebendo as notificações em nossos vídeos aí, viu. Um abraço. Fica com Deus. E até um próximo vídeo. Se Deus quiser.